sabia que uma plataforma de petróleo ela é quase como um hotel? As acomodações são coletivas, com banheiro e TV com programação a cabo. As cabines têm entre 12 e 18 metros quadrados, lembrando as de navios de cruzeiro. Não há privacidade, tudo é feito sob o olhar dos colegas. O café da manhã começa às 6 e a ceia, a última refeição, entre 11 da noite e 1 da manhã. Uma empresa de hotelaria cuida da limpeza das acomodações e do preparo da comida. Eu peço que você curta esse short, faça um comentário que responderei diretamente a você. Nos ajude para podermos continuar te ajudando. Bebidas alcoólicas são proibidas. Há cabines telefônicas para os embarcados se comunicarem com as famílias e mais computador para acessar redes sociais. A área de convivência e lazer até uma quadra de futebol e uma piscina. Nas noites de desembarque, normalmente o grupo se reúne para um churrasco.